Hoje vamos falar sobre medida de comprimento. Quais as principais referências de medidas? Ao se organizar em sociedade, os seres humanos passaram a construir suas moradias, barcos, materiais para pescas. Com isso, a necessidade de medir aumentava. Assim, passaram a usar partes do próprio corpo como referência de medidas, como o comprimento do pé, a largura da mão ou a grossura do dedo, o palmo e a passada. Só que essas medidas não davam muito certo, porque cada um tinha um tamanho de pé diferente, assim como o tamanho das mãos, e as medidas acabavam ficando todas diferentes. Quando queremos medir o comprimento ou a largura das coisas, usamos a unidade de medida metro. O metro é a unidade de medida de comprimento principal e pode ser representado pela letra M. O resultado da medida de comprimento é indicado na maioria das vezes por centímetros, cm, metros, m, ou quilômetros, km. Para medirmos o comprimento ou a largura das coisas de forma mais precisa, usamos alguns instrumentos para nos auxiliar. Régua é usada normalmente nas escolas porque medem pequenos espaços. O espaço entre um número e o outro mede 1 centímetro, e essa aí da imagem é a maneira mais correta de usar a régua. Fita métrica, usada por costureiras para medir o tamanho do corpo das pessoas e assim poder costurar uma roupa bem ajustada. Também é usado nas academias para medir o tamanho de músculo e corpo das pessoas. Trena, usada em obras e em construções, assim como serviços de alvenaria, serralheria e carpintaria. Metro articulado é usado por pedreiros para poder medir as paredes e assim definir onde ficarão as portas e as janelas das casas. Agora, que tal praticarmos um pouquinho? Pegue sua régua e meça o tamanho de seu lápis, seu livro de matemática, seu apontador e seu estojo e registre em uma folha de papel. Depois, pegue sua fita métrica em anexo aí no final da apostila, recorte, junte as partes e meça sua altura, a porta do seu quarto e sua cama e registre em uma folha de papel. Espero que tenham aprendido sobre medidas de comprimento. Tchauzinho!